excelente. Sim. Eu já conhecia na realidade da Itália. Adoro. Sim, eu sou italiana. O que está experimentando? Esse é chocolate, aquele é pistachio. Qual é que gosta mais? Pistachio. Por quê? Porque o pistachio da Grom é muito melhor. É bem melhor. É normal, é como os outros, mas o pistachio é diferente. Imagina.